dia, meu nome é Fernando Bloch Silva, Bloch, como o pessoal já deve conhecer. Estou aqui para falar um pouco do campeonato que a gente vai fazer aqui na Arena do Campus Party. É um campeonato que não foi programado. A gente chegou aqui na campus, viu que não ia ter nada de Dota, conversamos com algumas pessoas, conseguimos alguma premiação e resolvemos fazer. 12 times, lotou as inscrições em pouco menos de 3 horas. Não foi para nossa surpresa, a gente sabia que o jogo ia ter um retorno. Vai começar daqui meia hora, 40 minutos, a gente está acertando as últimas coisas, as máquinas já estão prontas. E pra quem não me conhece, eu jogo no time Inside Esports. A gente é uma multigaming que já tá aí há um ano e meio. Tem times de LoL, Counter-Strike, Global Offensive. A gente pretende ter alguma coisa de StarCraft 2. Tem Dota, Counter-Strike feminino, League of Legends feminino, Dota 2 feminino, entre outros que talvez eu esteja esquecendo. É isso. A gente tá. No que consiste esse jogo? O Dota 2 é um jogo de estratégia, é um MOBA, como a galera já conhece melhor. E tanto esse jogo quanto o League of Legends, que está rolando no outro stand, são jogos bem parecidos, tem pouquíssimas coisas diferentes. Acho que o que atrai a galera a jogar esse tipo de jogo é a infinita variação que ele tem, variação de combinações, enfim. E acho que a galera tá aqui também um bocado porque a gente tá com pelo menos 6 jogadores profissionais aqui. Bada, Fuga, Fuzi também. Ô Fuzi, dá um tchauzinho aí pra galera. Fuzi ali, que é bem conhecido. O Dudu, que é do nosso time, tá lá do outro lado. Enfim, acho que isso é um contato interessante que a gente não costuma ter com a galera e que pode estar trazendo eles mais perto da gente. Então acho que isso também foi um fator essencial para as inscrições acabarem rapidamente.